que o exército do Líbano. Porque o exército do Líbano é uma guarda civil, né, gente? É uma guarda civil. O exército do Líbano, pelo amor de Deus, né? Não é um exército aquilo lá. É uma. Porra, é uma piada, né? Uma piada. Isso não vai ter. Ô, João Paulo, acredito que as tropas do Hezbollah estão inteiras. É, não é só isso, João. É, quando você analisa uma tropa, você tem que analisar muita coisa. Como é que está o moral? Como é que é as comunicações? Como é que está a munição, a logística disso? Se eles têm condição de evacuar feridos, tratar feridos, rotas de retraimento, como é que estão as fortificações? É tudo isso que a gente olha. Aparentemente, o Hezbollah está muito bem disso aí, mas nós não sabemos. Israel tem atacado o Líbano pra caramba, né? Ele tem atacado o Líbano pra caramba. Você tem uma degradação da tropa. Se eu me surpreendi com essas ações... Sim, o Bibi mandou bem, cara. O Bibi mandou bem, Fábio. Ponto pra ele, gaivota azul. Sun Tzu aprovaria. Verdade é essa. Agora, a culpa de tudo que está acontecendo é do Irã. O Irã fez uma cagada, eu falei hoje com o Rui Costa Pimenta. O Irã fez uma cagada muito grande dia 13 de abril de 2024. E agora está pegando as consequências. É, exatamente. Pois é, Célio, mas a gente tem que falar a verdade aqui. Pô, não adianta, ó, telado, eu falo sempre, todo mundo tem direito a telado nessa vida. Mas o analista, ele não pode esconder os fatos. O analista não pode esconder os fatos. Ué, o Irã já teria que ter atacado Israel, né, Daniel? Então, porque eu acho que o próximo passo agora, Israel deve matar alguém do alto escalão do Irã. Eu acho que é isso aí. Israel deve matar alguém do alto escalão do Irã. A tendência, na minha opinião, é essa daí. A tendência é essa daí. Eu acho que Israel está fazendo várias sondagens no Líbano para ver como é que a coisa funciona, porque o avanço até Nabatieh ali, até o rio Litani, pô, ia ser uma coisa bastante complicada. Eles devem estar avaliando aí qual é a intensidade do Hezbollah, como o Hezbollah responde. Devem estar tentando capturar prisioneiros também. Tudo isso, né? Tudo isso. É análise crua mesmo. Muita gente, eu vejo assim, o pessoal que é pró-Israel não gosta daqui, o pessoal que é pró-Palestina não está gostando também, não posso fazer nada, gente, não dou a mínima. Aqui eu vou falar o que eu estou vendo, que eu observar no apanhado geral de fatos que chegam para mim.